camarada me bota no grupo aí agora de Nova Iguaçu. Aí bota 3 camaradas no grupo, que fazem faculdade lá com a gente, e uma puta de Nova Iguaçu. Aí perguntaram onde eu tava, eu falei que tava no recreio. Não, você faz o seguinte, você vem pra cá agora. Tem uma mulher muito gostosa, ela tá aqui no grupo e ela cobra 300 reais por hora. Eu falei, oi? 300, vem Leandro, vem com vontade que é 300 por hora. Eu falei, mano, por 300 reais por hora, eu passo ali na Praça Paris, ali na Lapa, e boto 82 travestis dentro do carro, com a porra de um peito grande pra caralho, uma bunda enorme, eu dirigindo, as pirogas, tudo batendo na minha cabeça, os travestis, tudo eufórico pra caralho, gritando, sou o rei por 300 reais, porra. Caralho, 300 reais, vou fazer o seguinte, manda a mulher embora que eu vou aí dar o cu pra vocês, porra. Não tem ideia, 300 reais, ela vai dar